I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like. Olá, sejam todos muito bem-vindos de volta ao canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Murilo. E hoje a gente vai experimentar os energéticos de duas marcas muito conhecidas e famosas no mercado de suplemento no Brasil, né? Que é a Integral Médica, só que a linha Darkness, e a Max Titânio. São as duas principais, que a gente, né, diria. Uhum, acho que sim. É, tem outras, como tem a Growth, só que a gente não conseguiu achar o energético deles. Eu estava indisponível. Então, Growth, se vocês ainda tiverem um pouco desses energéticos, pode mandar pra gente que a gente experimenta. Não sei se saiu de linha. É, você tá comercializando ainda, né? Porque quando a gente olhou lá, tava com preço fenomenal, né? E, então, se vocês tiverem, se forem voltar também a ter energético, manda uma mensagem pra gente que a gente avisa. Uhum. E também a gente tá curioso para experimentar. Só que hoje é as duas principais, Integral Darkness versus Max Titânio. Qual é o melhor energético? Como todo vídeo, a gente vai explicar, vai falar a tabela nutricional, comparar uma com a outra, vamos falar o preço, o sabor, e claro, a gente vai experimentar e dar o nosso relato de qual a gente gostou mais. Primeiramente, vamos falar o sabor. Qual o sabor que tem? Framboesa e esse de maçã verde. Pelo que a gente pesquisou, são os únicos sabores que tem, né? Mas se vocês encontrarem algum outro sabor, deixa aqui nos comentários. Mas a gente imagina e acredita que são só os sabores que eles comercializam. Porque a gente viu no próprio site da marca e também em outras lojas. Pesquisa na internet. Só tinha esses dois sabores. Então a gente vai dar o nosso relato em relação a isso. Não dá pra comparar qual é a melhor maçã verde, né? Preço, quanto que saiu? Ah, isso até anotei, ó. O da Max, R$7,88. E o Évora, 8,83. Ambas de 269 ml, certo? 269. Que seria a latinha do Red Bull pequeno, né? O Red Bull. Aquela menorzinha. Seria isso exatamente mesmo. Isso. Caso vocês estejam interessados, a gente fez outros vídeos de energético, uns bem antigos. Bem antigos, mas teve um que a gente fez, não era tão antigo. Os sem açúcar, né? Então a gente vai deixar esses vídeos aqui na descrição, vocês podem ir lá depois de assistir esse e ver, para quem gosta de energético e consome. Vamos analisar agora a tabela nutricional antes de experimentar? Acho que pode ser, vai ser um vídeo curto, gente, vocês sabem, né? A gente sempre traz curiosidades. Eu já fiz aqui um comparativo para não enrolar muito. A Integral Médica, vou ler essa da Darkness e depois a gente compara, vou ler bem por cima. Ele fala que tem 1.000 mg de beta-alanina, 1.000 de taurina, 140 mg de cafeína, palatinose. A palatinose é ainda mais você pensando no pré-treino, né? Isso analisando bem por cima mesmo, tem 20 kcal nessa unidade de 269 ml, 5 gramas de carboidrato, devido à palatinose. E a Max Titânio, ela já é zero açúcar, tem 94 mg de cafeína, 1.076 de taurina, ela tem BCAA, ela tem 1,5 gramas de BCAA. Então, se vocês já conseguem ter uma noção, agora eu falei por cima cada um, só que agora eu vou deixar do lado uma da outra com a análise para vocês terem uma ideia. Então vamos falar cafeína. O Évora tem 140 mg de cafeína, o Max tem 94 mg. Então, nesse quesito de cafeína, a Max tem 46 mg a mais. A Max não, o Évora tem 46 mg a mais. Na questão de taurina, o Évora tem 1.000 mg, a Max tem 1.076 mg. Então você tem 76 mg a mais a Max. Você vê que está bem páreo, né, um com o outro. Uhum. Em relação a açúcar, o Évora tem açúcar, tem 2.4 gramas de açúcar, já a Max é zero açúcar. Então isso para você que vê, né, se você não quer colocar açúcar no,
nesse pré-treino ou alguma coisa assim, você pode escolher a Max. Beta-alanina, só o Évora tem. Tem 1 grama de beta-alanina. Normalmente, nos pré-treinos, são 2 miligramas que tem na dosagem dos pré-treinos de beta-alanina. E BCA, o Évora tem 0 e a Max tem 1,5 gramas de BCA. O que você diria? Essas dosagens que eles colocam são pequenas dosagens, não é uma coisa que vai fazer muita diferença. Tipo, 1,5 gramas de BCA é BCA, mas não é isso que vai fazer total diferença. Mas eles colocam como ingrediente, sabe? Esses aminoácidos dentro. Tem 1 grama de beta-alanina. A gente vai tomar, eu não sei se a gente vai sentir tanto efeito, porque a gente já está acostumado a tomar 2 gramas de beta-alanina antes, não sei como vai ser. Eu acho que o principal vai ser o efeito do sabor, né? Ver qual que é gostoso mesmo. Lembrando que a gente está falando de energético, mas a gente já fez vídeos de pré-treino dessas 2 marcas. Esse Évora a gente fez em relação ao pré-treino, Évora mesmo. É, nasceu a maçã verde. E a maçã verde. Ó, vocês estão olhando. Da Max Titânio a gente fez 2 vídeos. Que quer mostrar os dois? Que era esse aqui, que era o de Horus, agora, o Horus. E o Ested. Que? Aí eles já são pré-treinos. Que aí é frutas silvestres. Lá nesses vídeos a gente coloca tudo. Tabela nutricional, custo-benefício, a gente experimenta por 1 a 2 semanas, dá nossa análise. Então, para você que tiver curiosidade, também vai lá nos nossos vídeos que vai estar na descrição e assistam lá. E a gente consome mesmo, porque tá vazio. E, claro, se você for pensar em custo-benefício, isso aqui é mais para experimentar. Como o pré-treino, o custo-benefício é muito maior do que as latinhas, né? A dosagem nunca vai ser assim. R$8 e R$7. Não, R$8 praticamente. Não, aqui a gente está falando de praticidade, né? Porque a média que a gente acha custo-benefício ok para um pré-treino nacional, lembrando, esses que não dá para comparar com os importados ou com os muito fortes, é de R$2 a R$3 a dose. Então, mais barato que um energético. Sim, sim. E a composição também é muito maior. Provavelmente vai vir muito mais quantidade dos ingredientes. Então, é isso, eu falei a parte mais assim que vocês gostam bastante, a gente fica feliz. Sempre. Né? Se a gente não fala, vocês questionam. Então, a gente já está falando mesmo. E 2 coisas que eu tenho falado muito em todos os vídeos é sempre acostume a analisar a tabela nutricional. Lá você vai ver exatamente o que tem de ingrediente lá e a quantidade que tem e também para você calcular o custo-benefício. E também sempre procure ajuda de um nutricionista, que ele vai calcular tudo exatamente quanto que você precisa de macro e micronutrientes para sua saúde, para sua performance e para o seu objetivo. Ganhar massa muscular, perder gordura, e aí é a sua fase. Agora não vou enrolar e vamos beber, né? Vamos provar, a gente está curioso. Qual que você quer primeiro? Não sei se comercializa em mercado, né? Acho que só a loja de suplementos. Só a loja de suplementos, talvez, que a gente encontrou em loja de suplementos, gente. Se alguém achar aí em mercado, né? Deixa aqui nos comentários também, que é bom que a gente dá uma diretriz para um outro seguidor, né? Para te facilitar. Vamos de maçã verde. Será que você deve querer, né? Será que você gosta? Difícil saber qual que vai ser mais gostoso. Nossa, só o cheiro já é o cheiro muito bom. Pele da maçã verde. Já posso provar? Pode provar. Cheiro, maçã verde, igualzinha da pala de maçã verde, todo mundo deve conhecer. Lembra o cheiro do Évora? Pré-treino. Bastante, o pré-treino lembra o cheiro. Uma delícia. Nossa, muito gostoso. Depois a gente vai falar qual que é o melhor dos dois, se tiver. E também vamos comparar em relação aos pré-treinos que a gente já tomou, né? Falando, né? Nossa, se lembra o... Tradicionais Monster, Red Bull, né? São os mais tradicionais, né? Isso aqui é engraçado, parece que eu tô tomando o próprio pré-treino. Cheiro muito bom, cheiro de bala ou chiclete de maçã verde. Lembra muito o Évora. Mas não me lembra nenhum outro energético tradicional. Não. Você lembrou? Não. Nenhum que a gente... Já tenha tomado, né? Não. A gente já tomou muitas marcas. Teve um que a gente comparou várias. A gente também tomou Life Strong, né? Ah, é verdade. Sem açúcar. Nossa, faz tempo esse. E também era lá o suplemento que vendia, né? Ó, sendo sincero, não é igual a nenhum outro energético que eu tomei. O sabor da maçã verde é muito forte.
Me lembra o pré-treino, só que com gás, né? Só que com gás, é. Muito bom, eu achei. Nossa, é muito bom, muito bom. É forte o gosto da maçã verde. Parece a própria bala mesmo. Parece a bala, aquela balinha meio mole. Bom que a gente tá tomando geladinho. É. Agora é o da Max, sabor framboesa. Esse. Opa, desculpa, Murilo sempre fazendo. Esse tem cor de energia. É, esse já não é que a gente pensa, a framboesa vai ter a corzinha da framboesa, né? Não. O cheiro é como se fosse qualquer outro energético. Cheiro de energético? É, tradicional? Tradicional. Uhum. Nossa, uma delícia, né, também, o cheiro. Nada de framboesa, nada, zero. Vamos ver o gosto. Nada de framboesa. Deve ser framboesa mesmo. Sabor framboesa. Absolutamente nada de framboesa. Veja se eu estou errado. Qual é o que é? Zero açúcar? Esse. É. Dá pra ver, dá pra sentir. Cheiro tradicional de energético. O sabor. Não seria o sabor, é sabor natural ou sabor energético? É o energético que você tá acostumado, habituado aí a comprar no seu dia a dia. Sem sabor. Sem é o energético sabor, tradicional. Gosto de cheiro de energético. Idêntico. Não existe a framboesa. É, não tem gosto de framboesa, zero. Zero. Gosto idêntico a energético. Então, se você gosta de energético normal, como se fosse desde o Monster ou qualquer outra marca de sabor de energético mesmo, é idêntico. Nossa, é idêntico. Inclusive, Max, vocês colocaram framboesa aí. Não, é gostoso. É, muito bom. Mas é um energético é normal. É um energético normal, tradicional, né? Né? Mas você sente que você não sente açúcar, né? Não, não. Ele é não bem é tão diferente doce. Ele não dá pra comparar com aqueles energéticos de garrafas baratos. Não, ele o cheiro sim. O cheiro é muito parecido com mas aquele. Mas o sabor é idêntico ao energético, lembrando um pouco Life Strong... Monster sem... Monster, o normal... O Monster eu acho que tem um pouco mais de gás. Eu sinto mais gás, mais gostinho, assim. Nesse eu não senti muito. Agora, cada um fala a sua análise do que achou. Tá bom, pode ser. Acho que já tá meio que na cara, né? Né? Mas eu acho que antes a gente pode pedir pra seguir. Antes da gente aqui dar o nosso parecer final pra vocês, eu tenho que pedir... se você ainda não segue o nosso canal... Vai lá, se inscreve, curte, compartilha com as pessoas que vocês acham que pode estar precisando consumir o nosso tipo de conteúdo. Se você já é inscrito, não esquece de ativar o sininho das notificações, porque todo domingo e quarta-feira, às 18 horas, sem falta, a gente posta vídeo aqui no canal. A gente também tem a conta no Instagram e no Facebook, que é o @mefalaeuteajudo. Por lá, a gente sempre fala aqui nos vídeos que consegue ficar um pouco mais próximo de vocês, porque lá é diário, né? A gente acaba postando mais do nosso dia a dia. Na medida do possível também, a gente então tenta ao máximo postar as coisas que a gente está fazendo. Então, se você... tem uma dúvida, ou se você quer fazer uma crítica construtiva, ou se você quer dar uma sugestão de vídeo, não esquece de ir lá e falar com a gente por direct. E a gente tem recebido muitos comentários por lá e aqui no YouTube também, muitos comentários. Está sendo muito legal, muito satisfatório essa troca que a gente está tendo com vocês. Então... A gente quer agradecer também sempre, né? Mas se você está chegando nesse vídeo, está chegando no nosso canal por esse vídeo, não deixe de se inscrever. Vamos lá, então. Vamos, cada um fala sua análise, no geral. Eu acho que pode falar você, que é a mesma que a minha, certeza absoluta. Se eu discordar, eu falo. Tá, eu vou falar... Elas são duas marcas grandes, então não tenho o que discutir. Uhum. Sabor 100%... Darkness, porque... Sem dúvida. Ele é muito bom. Eu não consigo comparar ele com os outros energéticos que a gente já tomou. A gente já tomou muitos energéticos. É um sabor mais forte. Me lembra o pré-treino Évora, só que com gás. Não é enjoativo. Não é enjoativo. Não é melado. Mas é forte o sabor da maçã verde. Me surpreendeu. Fiquei muito feliz em tomar ele. Uhum, muito bom gostoso. Mesmo. Da Max Titanium é um energético bom, mas tem sabor de energético. Uhum. Não tem, tipo, o que reclamar. É gostoso, só que
não senti, eu tava esperando alguma coisa de framboesa. É a expectativa que colocou, né? De ser algo tipo isso. Exato. O sabor tipo, nossa, que explosão. É. Por quê? Porque o Oros, pra nós, ele tava entre um dos melhores sabores. O Egid já não. É verdade. Mas o Oros, ele tava na... Tem um vídeo que a gente fez uma análise de pré-treinos. Ele tava, eu não sei se eu dei 9,5 de nota de sabor. Muito bom, sensacional. Então eu tava esperando isso do energético, uma coisa de explosão, sabe? É. E esse daqui era amora. Tipo, é que a Sabrina, ela gosta de testar e foi uma surpresa isso. Foi, né? É, foi muito gostoso. Então, em relação ao sabor, pra mim ganhou o Évora. Uhum. Em relação a preço, é muito perto um do outro, porque nessa loja o da Max estava mais barato, então saiu R$7,88 contra R$8,83. Uhum. Então praticamente quase R$1 de diferença. Então, para essa loja, custo-benefício em relação às coisas, o Max ganhou. Max, em relação ao valor, o Max ganhou. E o que mais? A análise que a gente mostrou cada um, aí vocês conseguem tirar seu parâmetro com o que quer. Uhum. E, mas hoje o que venceu? Sabor? Sem sombra de dúvidas. E tem outra coisa, caso você queira um energético sem açúcar, zero açúcar, aí já vai pro Max. Então ficou muito assim, só que como esse vídeo era sabor, a Darkness ganhou. Aí vai muito porque o que você quer, na hora que você for escolher, sabe? É engraçado, né? Porque realmente é o que você falou, o sabor do Évora. O Évora também foi um dos que a gente falou, né? Era foi. O Oros, o Évora e o Race. Foi. Da Growth, nem sei se tá aí. Tá aí? Deve tá. Tem um monte aqui. Ou não. Ah, não, eu deixei na mochila. Ah. O Race da Growth também tava entre os melhores sabores que a gente achou. Uhum. E acho que é isso, né? É isso. Uhum. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Comprem também, provem vocês também os dois. E dê opinião. Porque as outras pessoas vão estar vendo seus comentários. Elas leem. Porque está ajudando muito, né? E as pessoas estão gostando do nosso relato, do nosso feedback dos produtos. A gente é muito sincero. E é tudo feito com muito carinho, né? Com muito carinho para vocês, sempre, né? É isso, então, né? Caso a gente tenha esquecido alguma coisa, escreve aqui nos comentários, manda direct, que a gente responde com enorme prazer, o mais rápido possível, né? Sim. Então é isso. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau! Tchau!